É óbvio que se vocês fecharem os olhos e ainda estiverem de pé, tentando dormir, não vão conseguir. Ou vocês caem em desmaio, ou apagam caindo, se machucando. Mas não dormem. Mas aqui, este ligamento na memória é possível. A memória corta a ligação entre a dor e a energia gasta. Ocupada pelo corpo, a mente descansa e o corpo continua ativo, tendo uma ligação em duas vidas, a cada respirar, a cada passo, a cada batida de teu coração. Trago agora a vocês memória sobrenatural. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Dessa vez estou retornando aqui, porque a última vez que eu estive aqui foi pancada, certo? As manifestações, o contato que eu tive no local, correto? E eu resgatei o vestido que estava nesse lugar, e dessa vez eu estou retornando, tá? Eu trouxe o vestido, eu vou estar tentando fazer uma aproximação maior sobre o que é que tem nesse local, certo? Então a gente vai estar indo aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal, já fiz a abertura pra vocês ali, certo? Estou aqui com o vestido, tá? Cara, só dá pra escutar os bichos aqui, pessoal. O que que é isso? Entendi o que que é isso, pessoal, mas a gente vai estar se aproximando aqui, certo? O mato tá bem alto aqui, ó. Fica esperto aqui com cobra também, certo, pessoal? O vestido tá aqui comigo. Eu vou estar usando do vestido. Opa, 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 opa. Bom, como sempre, o mesmo caminho aqui, tá? Quem assistiu o vídeo anterior aí, ó, desse local aqui, eu fiz o resgate do vestido aí, tá? Pedi a permissão aí, ó, pra
tá resgatando. Foi concedido isso. Que silêncio, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara, eu tô de olho no mato aqui, pessoal, porque é complicado, certo? Bom, aqui, pessoal, vou repetir, ó. É a mesma moita, certo? Aqui, ó. É a mesma moita da primeira vez que eu tive aqui, que ela abriu. Tá seca. E aqui foi onde eu vi a entidade sentada. Eu repito em todos os meus vídeos, certo? Pessoal, comecei a me arrepiar, ó. Olha isso, ó. Só de lembrar, ó. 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 Olha isso pra vocês verem. Só de lembrar, ó. Cara, não é fácil. Então peço licença aqui do local, correto? Olha só, pessoal. Tá aqui na minha mão o vestido, ó. Certo? Tá aqui na minha mão. Tá? Cara, eu fico arrepiado de lembrar o que eu já vi aqui, pessoal. Bom, isso aqui eu não lembro fechado. Eu sei que aquilo tava assim quando eu saí, certo? Cara, tá igualzinho da última vez. Bom, peço licença aqui do local, correto? Ai, minha nossa, cara do céu. A última vez essa janela aqui tava fazendo um barulho e acabou estourando o vidro aí, ó. Opa, opa, opa. Meu pé nesse momento. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, eu vou mostrar pra vocês. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha como é que eu tô. Enruga até o couro, pessoal. Opa, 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 opa. Pessoal, vocês não têm noção que tá dentro desse local aqui, ó. O meu sentimento começou a ficar forte agora, pessoal. Comecei a ter um sentimento forte aqui do local, certo? Bom, não estou aqui pra confrontar, correto? Cara, eu tô me arrepiando bastante, pessoal. Opa, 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 opa. Eu vi alguma coisa aqui do meu lado. Bom, eu trouxe o vestido aqui, certo? Eu vou estar colocando ele aqui, ó. Certo? Cara do céu, você é louco. Pessoal, eu tô inteiro arrepiado. Os meus dois braços, a minha canela tá arrepiando aqui nesse local, pessoal. Cara, impressionante. Olha isso. Impressionante. No mesmo lugar. Quando houve a manifestação aqui, pessoal, o sentimento que eu tô tendo aqui do local, vocês não têm noção. Certo? Cara, ele tá me olhando, ó. Olha isso. Vocês sabem como é que é difícil dar um zoom nisso aqui? Com as coisas que eu já passei aqui e sei que tem aqui? Olha a cabeça dele me olhando, ó. Olha lá. Olha lá. Olha isso, ó. Olha ele me olhando, ó. Olha isso, ele me olhando, ó. Bom, é o seguinte, eu vou deixar quieto isso aí, certo? Vou deixar ele ali quieto, porque também... Opa, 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 opa. Pessoal, vocês não têm noção. Acabou de passar um negócio aqui, ó. Passou um negócio aqui na minha... Opa, opa, opa. Cara do céu, você é louco. Pessoal, você é louco. Cara, vocês não têm noção. Pessoal, aqui... Olha só. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Certo? Eu deixo aqui reto aqui, ó. Nessa parte. Tá? Porque se eu virar pra cá, ó. Vocês não vão ver. Deixa eu dar uma melhorada aqui. Isso.
Vocês não vão ver o portal que existe aqui. Mas dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, cê é louco. Bom, é isso aí, pessoal. Vou tá deixando o vestido aqui, certo? Antes, deixa eu confirmar aqui se não tem as abelhas aqui, ó. Porque também eu não quero... Opa, opa, opa. A diferença de temperatura desse lugar pra esse aqui é totalmente diferente, pessoal. Bom, eu venho vos dizer aqui, ó, que eu sei que da última vez foi concedido aqui... Que é isso? Cê é louco, parece uma criança, né? Os olhos ali, o bracinho e o corpo aqui, ó. Cê é louco. Opa, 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 opa. Bom, pessoal, é o seguinte. Eu vou deixar o vestido aqui, certo? Aí, ó. Opa, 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 opa. Pessoal, é impressionante o sentimento que eu tenho aqui, certo? As coisas que eu consigo sentir aqui, o momento, a pressão que tem aqui, pessoal, do local. Como é pesado aqui, ó. O sentimento que eu tenho desse lugar, do restante da casa, a diferença que eu tenho aqui, certo? Cara, é impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Bom, eu peço nesse momento. Eu peço nesse... Opa, opa, opa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local, certo? Eu peço que vós se manifeste através desse vestido. Eu peço que vós... Minha nossa, cara, olha isso, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, o cheiro mudou totalmente aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa, cara. Cara do céu. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção disso, cara? Essa porta... Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara do céu. Olha, eu vou falar pra vocês. Não é fácil o sentimento que eu tenho aqui do lugar, certo? É muito forte, cara. Vocês têm noção disso, cara? Cê é louco. Pessoal, o vestido entrou aqui, ó. Vocês têm noção... Cara do céu, cê é louco, mano, olha isso, pessoal. Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara do céu. Cara do céu. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Cês tem... Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção do que eu vi aqui, pessoal? Cara do céu, eu tô inteiro gelado, pessoal. Dá uma olhada nisso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal, olha isso, cara, dá uma olhada, eu tô inteiro arrepiado, cara, minhas pernas, minha nuca, cara, minhas canelas tá arrepiada, pessoal, vocês têm noção disso? Opa, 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 opa. Cara, vocês não têm noção, pessoal, eu falei pra vocês, cara, cara do céu, cê é louco, vocês não têm noção, pessoal, a força do que tem nesse... Opa, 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 escuta, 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 cara, dá pra escutar os passos, pessoal. Cara, dá pra escutar os passos, velho. Ai, minha nossa. Cara do céu, vocês não tem noção. Cara, dá pra escutar os passos, mano. Minha nossa, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Eu não sei nem o que dizer, pessoal. Opa, opa, opa. Cara, que estranho. Cara, isso nunca vi tão perto assim, pessoal. Cara, eu nunca vi tão perto assim, cara. Ou tem alguma coisa confundindo a minha mente aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Meu estômago tá doendo pra caramba agora, pessoal. Opa, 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 opa.
Ai, pessoal, opa, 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 opa. Ô, minha nossa. Ai, cara do céu. Você é louco, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso. Cara, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, mano. Dá uma... Minha nossa, cara, olha isso, cara. Você é louco, velho. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, é muito pesado isso aqui, ó. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Minha nossa, cara, cê é louco, pessoal. Aquele negócio voou na minha frente, cara. Vocês têm noção disso? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, velho. Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Minha nossa, cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Cara, é isso aí, pessoal. Até a próxima. Cara, olha isso, cara. Vocês têm noção disso, mano. Olha isso, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. De lamentação, memória sobrenatural.